O Ministério da Educação já está implantando em São Paulo o novo projeto de integração entre alunos de licenciatura e escolas, o Programa de Residência Pedagógica, que faz parte da modernização do atual PIBID, Programa Institucional de Bolsas de Iniciação à Docência, que leva estudantes de licenciatura para desenvolver trabalhos em escolas públicas. O novo formato proposto pelo MEC não agradou aos bolsistas do programa, que fizeram manifestações a favor da permanência do PIBID em seu modelo atual. Com cartazes, instrumentos, cantos e faixas, eles reivindicavam, além da permanência do PIBID, uma educação de maior qualidade. Não vai ter corte, vai ter luta! Maurivan Ramos, coordenador institucional do PIBID da PUC, lista os principais benefícios do programa. Então, em primeiro lugar, o PIBID é um excelente processo de articulação entre a universidade e as escolas. Em segundo lugar, o PIBID ajuda muito na permanência dos alunos no curso, porque desde o início eles já vão para a escola, eles já se envolvem, já começam, inclusive, a fazer aulas, planejar, criar atividades, conhecem a realidade da escola. Ele ressalta ainda as preocupações quanto às possíveis mudanças. O que eles estão propondo, que é o caso da residência, que talvez seja a tua outra pergunta, né? Já não é essa ideia de entrar no primeiro semestre, no segundo semestre, no PIBID, mas é entrar lá no terceiro ano. Aí tem mais um caráter de estágio do que de iniciação à docência, né? Há uma preocupação em relação a isso, porque fica no ar a ideia: será que o Ministério da Educação não está pensando nessa residência para que esses bolsistas ocupem lugar de professores, por exemplo, onde faltem professores? Além das manifestações das universidades, os atos de apoio acontecem também na internet.